Salve galera, eu sou o professor Jackson e na aula de hoje nós vamos aprender a, o passo a passo para que a gente consiga encontrar a fórmula que converte a temperatura de uma escala para outra escala. E nesse exemplo que nós vamos fazer aqui, nós vamos utilizar justamente a escala Celso e a escala Fahrenheit. Na aula anterior, nós fomos apresentado a fórmula... Essa fórmula aqui, ó, a temperatura em Fahrenheit é igual a 1,8 vezes a temperatura em Celsius mais 32. E a pergunta que fica é: por que 1,8? Da onde surgiu esse mais 32? E por que está que multiplicando e não dividindo? Todas essas perguntas vão ser resolvidas nessa aula. E essa aula é importante porque tem questões, por exemplo, tem situações em que você vai precisar converter a temperatura em Celso para uma escala fictícia, uma escala que não existe. E perceba, a gente tem fórmula para transformar de Celso para Fahrenheit, de Fahrenheit para Celsius, de Fahrenheit para Kelvin. A gente tem fórmula para as escalas que são Padrão, assim, que é comum. Se numa questão, numa situação, você tiver uma escala fictícia, aí não tem jeito, você vai ter que fazer o passo a passo de desenvolvimento da fórmula para conseguir resolver esse tipo de questão, ok? Então vamos lá. A ideia é muito simples. Considera o seguinte, ó. Opa, deixa eu voltar aqui. Considera o seguinte: eu tenho aqui a minha temperatura, é, a medida, né, a escala de temperatura em Celsius e Fahrenheit. Toda vez que você precisar converter de uma escala para outra, você precisa ter dois pontos de referência de cada escala. Por exemplo, normalmente os pontos de referência são quando a água congela e quando a água evapora. Esses são os pontos de referência que eu tenho na escala Celso e na escala Fahrenheit. Então, olha só: a água congela na escala Celso a zero graus Celsius. A água congela na escala Fahrenheit. A 32 graus. Então, se você liga para o seu amigo lá nos Estados Unidos e pergunta, qual é a temperatura que está fazendo aí? Aí ele, 32. O que isso significa? Que a água está congelando. 32 Fahrenheit é a mesma coisa que 0 graus Celsius. O outro, outro ponto de referência que a gente tem é de ebulição. É quando a água está fervendo. A água vai ferver a 100 graus Celsius. E a água lá nos Estados Unidos, né, a forma como eles medem, vai ser 212 graus. Graus Fahrenheit. Com isso em mente, eu quero que vocês percebam o seguinte: quanto eu, quando eu subo aqui de zero até 100, perceba, eu tô saindo da água congelada até a água fervendo. Saindo da água congelada até a água fervendo, em questão de números, na nossa escala, eu vou subir quantos graus? Eu vou subir de zero até 100, eu vou subir um total de 100. Graus. Razoável, né? Saí de zero, fui até 100, subi 100 graus. Mas perceba que na escala Fahrenheit não é assim. Porque a escala Fahrenheit, ela começa em 32 e vai até 212. Se você for subir de 32 até 212, você vai subir 180 degraus. Já tinha escrito aqui, né? 100 graus, 180 degraus. Então perceba que aqui tem menos degraus, aqui tem mais degraus, mas eles saem do mesmo ponto de referência embaixo e chegam no mesmo ponto de referência em cima. Então imagina o seguinte: se eu vou sair do primeiro andar para o segundo andar, se tiver 15 degraus, os degraus vão, ser, vão ter um tamanho. Mas se tiver 30 degraus, eu vou sair do primeiro andar para o segundo andar e o andar não mudou. Eu só vou colocar mais degraus entre um andar e outro. Isso vai fazer com que os degraus sejam Menorzinho. Então o que, que a gente percebe com isso? Que o fato do degrau Celso ser maior, ó, um degrau Celso ele acaba sendo maior que o um Fahrenheit. Porém, ele não é maior que dois Fahrenheit. Como assim? Vamos lá. Vamos colocar ele lá a lado. Aqui eu tenho a representação do que seria um degrau, uma subida, uma medida. Uma medida na escala Celso, Perceba que ele é maior que uma medida na escala Fahrenheit. Mas se eu empilhar duas medidas da escala Fahrenheit, aí não, aí a escala Fahrenheit passa a escala Celsius. O que, que eu percebo com isso? Um degrau, uma subida na escala Celsius. É mais que 1 um Fahrenheit, porém é menos que 2. Mas quanto exatamente é uma medida da escala Celsius em Fahrenheit? A gente consegue ver isso. Isso vai dar aproximada, aproximadamente não, vai dar exatamente 1,8. Como assim? 1,8? Eu tenho um degrau Celsius completo. Aqui eu cortei um pedaço do de cima e aqui eu tenho no total. 1,8 degrau ali Fahrenheit, enquanto aqui eu tenho um degrau Celsius. O que significa isso? Que um degrau Celsius vale o mesmo que 1,8 Fahrenheit. E aí você vai estar se perguntando, professor, da onde o senhor tirou esse 1,8? Como o senhor sabe exatamente que é 1,8 e cortou aqui e apareceu esse 0,8? Vamos lá, vamos voltar na nossa escala? Por que 1,8? Vamos lá. A ideia é a seguinte: presta atenção nisso aqui, ó. Eu não tenho de 0 até 100, eu não tenho 100 medidas na escala Celso, enquanto que na escala Fahrenheit, da água congelando até a água fervendo, eu não tenho 180 medidas. Eu não tenho 180 é que eu tenho 100. Eu vou pegar essa medida aqui e vou dividir por 100. Se eu pegar esse valor aqui e dividir por 100, é como se eu tivesse 100 pedacinhos. né? Dividir por 100, eu vou ter 100 pedacinhos. E eu vou pegar este cara aqui e também vou dividir por 100. Ah, por que você não está dividindo por 180? Calma, eu estou dividindo pelo mesmo. Eu estou dividindo ambos os, as escalas pelo mesmo valor. Porque se eu dividir este carinha aqui por 100, eu vou ter 100 pedacinhos que vale 1. 100 dividido por 100 dá 1. Se eu pegar esse 180 aqui e dividir por 100, eu vou ter 100 pedacinhos que vale 1,8. E daí surge 1,8. Por quê? Para cada pedacinho, ó, eu não dividi em 100 pedaços, eu preciso dos 100 pedaços para chegar aqui em cima. Aqui é a mesma coisa, eu não peguei o 180 e dividir em 100 pedaços? Eu vou precisar desses 100 pedaços. Para chegar aqui em cima. Só que um pedaço da escala Celsius vale 1. 100 dividido por 100 dá 1. Só que um pedaço da escala Fahrenheit vale 1,8. Então, um pedaço da escala Celso é a mesma coisa que um pedaço da escala Fahrenheit, já que eu vou ter 100 pedaços aqui 100 pedaços ali. Um pedaço para cá é equivale a um pedaço do outro lado. Um Celso vale 1,8. Fahrenheit, lembrando que isso a gente está falando de subir e aí a gente tem que ter um detalhe, calma que ainda não acabou, tem um detalhezinho no final. Vocês tá? entenderam na onde surgiu esse 1,8? Vamos fazer uma, uma uma rápida experiência aqui rapidinho. Tá? Vou criar um quadro preto aqui e vamos lá, olha só, considera a seguinte situação. Imagina que eu tenho a escala aqui ó, a água congela 0 graus. E ferve a 100 graus. Que escala é essa? É a Celsius. Ok? Lado errado. Escala Celsius. Aí eu vou inventar uma escala aqui agora. Digamos que eu, vou inventar, eu tenho uma escala que eu criei, vou chamar de escala J. Na escala J, a água congela a 40 graus. E ela ferve a 120. Ok. Aí a pergunta é. Um pedacinho do Celso vale quanto da, da escala J? Como é que eu vou fazer isso? Aqui, ó, no total eu tenho, para subir de 0 até 100 eu vou ter 100. E aqui, ó, para sair da água congelando até a água fervendo. Eu vou ter que ir de 40 até 120. De 40 até 120, só fazer 120 menos 40 vai dar 80. Então, ó, para sair da água congelando, a água fervendo, eu tenho 100 pedaços, para sair da água congelando, a água fervendo, eu tenho 80 pedaços. Vou pegar essas medidas e vou dividir pelo mesmo valor. Vou dividir por 100. Vou dividir aqui, ó, por 100. E vou dividir aqui por 100 pedaços. 100 dividido para 100 vai dar 1. 80 dividido para 100 vai dar 0,8. O que, que isso significa? Que 1 um grau Celsius vale na escala J 0,8. Foi isso que nós fizemos anteriormente. Vocês entenderam agora? Podemos seguir? Vamos seguir. Então, olha só. Voltando para a nossa, nossa escala Celsius e Fahrenheit, 1 um grau Celsius, um degrau, uma subida em grau Celsius. Vale uma subida de 1,8 graus Fahrenheit. Então, ó, uma subida... E aí eu quero chamar a atenção para vocês para esse delta. Tá? Isso significa o seguinte. Eu não estou dizendo que 1 grau Celsius é 1,8 Fahrenheit. Cuidado com essa afirmação. Eu estou falando que a subida de 1 grau Celsius equivale a uma subida de 1,8 Fahrenheit. Por que, que eu estou enfatizando na subida, subida, subida? Vocês vão entender agora. Olha só. A subida de 1 grau Celsius vale 1,8 Fahrenheit. Seguindo, se eu subir 2 graus Celsius, eu vou subir 2 vezes 1,8, que vai dar 3,6, OK? E se eu subir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, eu sair daqui de baixo, subir 12. Quanto que eu vou subir no Fahrenheit? Eu vou subir 1,8 vezes 12. Isso vai dar 21,6. Então, a pergunta que eu faço para vocês é o seguinte. 12 graus Celsius é a mesma coisa? 12 graus Celsius é a mesma coisa que 21,6 Fahrenheit? Não. Por quê? Subir 12 graus Celsius é a mesma coisa que subir 21,6 Fahrenheit. Mas não necessariamente eles estão igualados. Por exemplo, eu tenho um objeto aqui. Eu tenho um objeto aqui. Subir 12 graus Celsius é a mesma coisa que subir 21,6 Fahrenheit. Mas eles são equivalentes? Não. Esse é o detalhe. Então, como é que eu sei que não são? Vamos lá, vamos voltar para a escala em si. Aqui estaria correto se eu falar o seguinte: ó, a variação de 12 graus Celsius é igual. A variação de 21,6 Fahrenheit, aí sim. Essa quando eu uso o símbolo de variação, essa afirmação está correta. Mas 12 graus Celsius é 21,6 Fahrenheit? Não. Vamos lá. Preste atenção. Quando eu comecei na escala, a, a, o início da escala em, em, é, em Celsius, aqui ó, o início da escala Celsius ele começa no zero, enquanto que o início da escala Fahrenheit começa no 32. E é esse o detalhe importante que muitas das vezes fica, fica para trás. Então, eu subi 12 e eu subi 21. Mas eles começaram no mesmo número? Não, eles não começaram no mesmo número. Por quê? O Celsius começa no 12, Fahrenheit começa no 32. O que isso significa? Que... Quando eu começo no zero e subo 12, eu chego exatamente no valor 12. Mas quando eu começo no 32 e subo 21,6, aí eu chego no valor 53,6. Agora sim, essa afirmação aqui é correta. 12, 12 graus Celsius é igual a 53,6 Fahrenheit. Perceba aqui? Subir 12 graus Celsius. É a mesma coisa que subir 21,6 Fahrenheit. Mas a temperatura aqui em cima, de fato, depende desse de onde eles estão começaram, né? O 12 começou do zero, o 21 começou do 32. E aí a gente tem essa afirmação aqui: ó. 12 graus Celsius é 53,6 Fahrenheit. E é daqui que a gente vai tirar a nossa fórmula, porque a gente já fez todo o processo para converter de uma temperatura para outra, só que a gente vai voltar o processo em poucos passos para tirar a fórmula. Como assim? Olha só, acompanha essa ideia aqui, 53,6, da onde surgiu esse número? Não é o 21 mais 32? Não foi daí que a gente tirou esse número? Pegamos aqui, começou no 32, subiu 21, chegou no 53,6. 53,6 é 21 mais 32. E aí eu te pergunto, da onde saiu esse 21,6? Como que a gente sabe que aqui era 21,6? O 21,6 não surgiu do 12 vezes 1,8. A gente viu subiu 12 aqui e cada subida valia 1,8. Esse número aqui surgiu do 12 vezes 1,8. E aqui a gente já tem praticamente a fórmula. Perceba aqui, desse lado de cá eu tenho minha temperatura em Fahrenheit e desse lado de cá eu tenho minha temperatura em Celsius. Então eu substituo esses valores, ó. A temperatura 53,6 é, na verdade, a temperatura em Fahrenheit. E aí eu substituo aqui ó, o 12 pela temperatura em Celsius. E aqui eu tenho a nossa fórmula. Está feita a nossa fórmula. A temperatura em Fahrenheit é 1,8 vezes a temperatura em Celsius, mais 32. Essa aula aqui, dificilmente você. A não ser que você pegue uma questão muito difícil, você vai fazer um vestibular, é, vestibular não, um concurso militar, e aí você vai realmente precisar dessas fórmulas. Mas no geral é muito difícil cair questão onde você tem que deduzir a fórmula. Mas eu gostaria que você testasse, que você se sentisse vontade de tentar resolver um problema que tenha conversão de temperatura para uma. É, escala genérica, por uma escala fictícia, e aí você passar por todo esse processo e realmente entender como se faz, é, como se chega nesta fórmula. E a gente observa aqui que no final a gente tem exatamente aquela fórmula que nós tínhamos na aula passada, que foi apresentada, a gente aprendeu a usar, mas a gente não sabia da onde tinha surgido. E essa aula aqui também deixa claro que. É, o passo a passo, ele tem uma lógica, tem um, um porquê. O, o cientista ele não dorme, acorda e olha, tive uma fórmula. Tive um sonho e tem uma fórmula. Não é assim. A gente tem todo um processo para chegar nesse resultado. Tá bom? E a gente se vê na próxima aula.